dizer, é uma das mais antigas de Alto Rio Novo, já está em torno de uns 80 anos aqui. E se hoje estou na roça, porque papai me ensinou a trabalhar na roça e hoje eu tenho orgulho de ser um produtor. A gente, toda a vida, a gente tem como o nosso, a fonte de renda nossa realmente sai da roça. Quando eu ri, quando eu converso. Não, porque ele grita. Eu grito, ele pode gritar? Não, tá filmando, não, tá filmando. Essa tá boa. É, a família já pispiou parente com parente. Desde o princípio da família, vem casando parente com parente, trabalhando tudo junto, sempre todos unidos. Os pais, irmãos e as mães, não. Enfrentando muita dificuldade, né? Tudo era mata, tudo era muito difícil. Eu disse, muita dificuldade, muita cobra, muita onça. Para algum estudar, aprender a fazer o nome, aprender a fazer alguma coisa, tinha que arranjar um professor, pôr em casa, para poder ter um jeito de ensinar, ao menos o nome. O pouco que eu senão sei, não tinha. Foi estudar aqui na roça. É. Um professor ali, o professor foi embora, quando eu ia aprender, ele foi embora. Fiquei só no terceiro ano. Era muito difícil. Brechó vem de um bisavô meu. O meu bisavô, o nome dele é Brechó. Aí, como meu avô veio pra cá, aí veio o pedido de brechó. Aí o brechó, que é uma tradição de coisas antigas, né? Então se torna a tradição do mesmo jeito. Mas nosso sobrenome mesmo é mais forte. O sustento da nossa família só é igual a minha aqui. Eu tiro tudo aqui, é lavoura de café e o alambique que começo com cachaça e a rapadura. A cachaça já tem uns 20 anos, nós estamos trabalhando com ela. Agora do manezinha tem mais. Manezinha tem bem mais, gente. A pinga é feita assim, a gente moe a cana, né, no engenho, o caldo da cana cai na caixa de fermentação, depois de fermentado 24 horas, a gente passa ela pro lambique. Aí bota fogo, né? E na hora que ela ferve, vem a vaporização, com contato da água fria, aí a pinga corta. De melado vem a tradição também dos antigos. Igual na época meus avós meus que moravam aqui, que eu era vivo, eu era menininho, eles tinham a tradição tão grande que ali é um ponto de referência do povo que vinha. De Vila Verde, da Baixa do Zé Chico, Baixa do Rio Novo, era o ponto deles tomar café. E minha avó já tinha uma bacia de broa lá de cima da mesa, todo tamanho, tinha o café com leite e não cobrava nada de ninguém. Três xícaras de fubá e uma de trigo. Aí você vai e mistura. Coloca lá, deixa descansar. Mistura bem, depois deixa descansar. Um tempo, aí depois
Aí você vem, coloca a banha de porco e o ovo. Sempre os avós já vêm ensinando a gente, desde pequeno. Aí nós comíamos assim, desde pequeno. Fazia para comer, o pessoal agradou e nós pegamos e levamos. Resolvemos levar para feira, né? Aí o pessoal agradou. Aí nós continuamos fazendo. Leva lá, vende tudo, não sobra nada não. Muita gente já falou pra mim, ó, por que você faz a broa e a sua broa não fica diferente? Eu falo assim, ué, porque eu afogo a lenha. Já dei receita pra muita gente, eles falam assim, não, a minha não ficou igual. Mas é porque eu afogo a lenha. Se não for no forno a lenha, não adianta. Nós aqui produzimos essa parte de rapadura e o melado e fubá, estranho, broa, biscoito. Tem a Maria Luísa aí também que produz rapadura, melado, cachaça, broa, biscoito também. Tem a Lilza, minha prima lá em cima, que ela produz farinha. E tem muito mais outros parentes nossos que mexem também com outros tipos de coisa. Horta, verdura, alface, couve. Igual esse mercadinho está puxando a turma a trabalhar mais na horta por causa disso, que tem aonde vender. De primeiro nós não tinha. Mesmo se nós plantássemos a horta, nós acabava perdendo, que a gente não comia tudo, sobrava. Então hoje a gente planta para despesa e planta já levando para o mercado para vender. Ensina a gente a lutar, a buscar a forma dela trabalhar, a forma dela se agrupar, da organização, né? Não é só um cada um para um lado e Deus para todo, não. Aqui todo mundo tem que se unir, tem que buscar, né, união e para chegar a um objetivo. O povo aqui era muito unido. Era muito unido mesmo, né? Família unida. A gente falava que a família do Gachó é a família unida. É, graças a Deus. Né? Tudo é unido. Graças a Deus, a Deus, até hoje. Né? É. A gente pode chegar muito para frente, não, Augusto? Hein? Não pode chegar muito para frente, não, por causa do aparelho. Tá filmando? Tô esquecendo. Ah, meu Deus. Perdi a namorada. Tudo que você falar aí, sai lá. Vem? Oiê? Tu já tá ouvindo, então. Pode ouvir? Não, deixa quieto.